Encorajados pelo retorno do heróico rei Varian Vryn, os orgulhosos humanos de Vento Bravo levaram a Aliança à vitória na guerra contra o terrível Lich Rei. Mesmo triunfante, a campanha em Como vai você? E aí? Do que você precisa? Thank you.
sangue e trovão. Pela honra do rei. O sol eterno nos guia. Bons olhos te vejam. Coloque sua fé na luz e tudo será possível. Que a paz venha contigo. Nós sabemos bem o que é sacrifício. Troll Hall. O sol eterno nos guia. Ishnuala. A hora da cruzada argêntia é agora. Que a luz vos proteja. Os Naros não nos olvidaram. Não desperdice meu tempo. Toda vida tem que acabar. Este é o nosso confronto final. O que quem aqui... vai lá? Quem vai lá? Eles saberão que lutamos com honra, que lutamos pela liberdade e segurança do nosso povo. Lembrem-se, heróis, o medo é o seu pior inimigo nesses salões maculados. Fortaleçam seus corações e suas almas brilharão mais do que mil sóis. O inimigo hesitará quando vir vocês. Eles cairão quando a luz da honradez os envolver. A nossa marcha em direção à Cidadela da Coroa de Gelo começa agora. Você está pisando no solo sagrado do Flagelo. A luz não o protegerá de Valadino. Nada o protegerá. Arthas! Jurei que veria você morto e o Flagelo desmantelado. Vou terminar o que comecei em esse... Você poderia ter sido o meu maior campeão, Fordrin. Uma força das trevas que banharia este mundo e o entregaria a uma nova era de discórdia. Mas essa honra não é mais sua. Em breve, eu terei um novo campeão. A subjugação deste está prestes a ocorrer. As atrocidades que cometi com a alma dele, ele resistiu por muito. Nunca! Eu nunca servirei você! No fim, todos vocês servirão a mim. Este é o começo, o flagelo do que vejo.
é a escuridão, o sacrário do de morte e destruição. Comer um bom hambúrguer por lá. Fogo! Cuidado! Son, the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name Arthas. Exercising your great power. Ah.
truest victory, my son, is stirring the hearts of your people. I tell you this, for when my days have come to an end, you shall be king.